Irmã Márcia Brandão estará louvando ao Senhor neste momento. E agora você vai preparar o seu coração para o que Deus vai continuar falando a você nesta manhã. Perto está o Senhor dos que têm um coração quebrantado. Que nesta manhã o Senhor revele para nós tudo o que de especial Ele tem. Que o Senhor fale ao seu coração nesta manhã, como já tem falado até aqui.
Atende, e misericórdia, Senhor.